Hello, attendees. This is a lost children's announcement. Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff? Olá e sejam todos bem-vindos, aqueles que se juntaram a nós. É um grande prazer ter aqui tantos espectadores. Como podem ver, estamos todos aqui. O futebol é sempre um jogo que proporciona excelentes momentos de entretenimento. Nas bancadas, vemos uma multidão ruidosa e cheia de cor. O suficiente para aquecer o sangue, até aos menos aficionados. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. Acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. Luís, se tivesse escolher um jogador, pode marcar! É um golão! Aí está! Ele nunca desperdiça estas oportunidades! Ele é uma presença enorme no desenho tático desta equipa e depois consegue fazer isto. Tem uma oportunidade e não falha. O guarda-redes não teve hipóteses neste lance. A bola sai com muita velocidade, atravessa uma floresta de jogadores. Quando ele a viu, já era tarde para defender. Não foi preciso esperar muito pelo primeiro golo. Guerreiro! Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. Messi com a bola. A não dar hipótese. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte. André Silva. Penteou bem a bola. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Excelente desmarcação. Gonçalo Ramos conseguiu chegar à bola, mas faltaram forças para dar sequência. De Paul. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. André Silva. Está sozinho. Excelente oportunidade. Não se uniram para fechar os espaços e aconteceu o inevitável. O passo foi perfeito, descobriu o jogador completamente isolado e foi fácil fazer o gol. Reatamos a partida após o golo do empate. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. Procura alguém mais à frente. Pode De Paul. A Argentina, de novo com a bola. Tenta novamente. Golo! É da Argentina. E voltam a ficar na frente. Reflexos de matador. Estava no sítio certo. Há coisas no futebol que parecem acontecer por acaso. A bola foi ter com ele e foi só empurrar. Um golo separa as duas equipas. Renato Sanches.
Bom passe. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. O guarda-redes dá um chutão na bola. Di Maria. Vai precisar conta, peso e medida. Di Maria! Di Maria! João Palhinha. Passe errado. Tenta o contra-ataque. Pode ser perigoso. Tenta a sorte. Parte para o duelo com o guarda. Olha o tiro. A ideia foi boa. Faltou o resto. Ele viu bem o lance. Leu o posicionamento do guarda-redes. Mas o chapéu não saiu da melhor maneira. Recupera a bola. Procura alguém na frente. Di Maria. Mertens. Mohamed Salah. E já recuperaram a posse de bola. Mohamed Salah. Ressalta no poste. Depol. Vai buscar! Já está! É o sufoco total. Mais um gol em menos de 5 minutos. Sem hipótese para o guarda-redes. Esta nem com dois guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Aumentam a vantagem para 2 golos. É uma vantagem que pode ser decisiva. Voltam a não conseguir marcar. Portugal aumenta a pressão e parece que encontraram um ponto fraco na defesa adversária. A continuar assim, estes lances vão dar gol. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. E apanham a outra equipa em contrapé. Procura espaço nas costas da defesa. E agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. O intervalo aproxima-se e a equipa continua a perder. Um golo agora mudaria muita coisa. Mertens! Sacode com os punhos. Messi cruza. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. É preciso estar sempre atento. E joga para trás, para o guarda-redes. Leandro Paredes. Passe a desmarcar. É um passe de qualidade. Vai tentar dali. Apareceu ali com uma rapidez incrível. Está no fundo das redes. E marcam já nos descontos. Ter Stegen. Rapidíssimo aqui. O guarda-redes ainda defendeu à primeira. Mas à segunda não havia nada a fazer. O guarda-redes tinha que ter segurado esta bola. Largou-a para o pior sítio. E a equipa acaba por sofrer o golo. A bola está a rodar com as equipas separadas por um golo. Este golo pode ser inútil. Olha o remate. E a primeira metade acaba com este remate perigoso. Portugal esteve muito perto de fechar a diferença no marcador, mas continuam a perder por um golo. And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund. O árbitro marca o início da segunda parte. Portugal precisa se concentrar neste segundo tempo. A equipa não pode entrar nervosa. Procurar o gol de qualquer maneira. Bruno Fernandes. Passa muito perigoso. E é falta. Bruno Fernandes. A bola chega até ele. Joga para diante. A bola não chega ao colega.
João Félix tenta isolar o colega. A Argentina consegue evitar que a inferioridade numérica resultasse em golo. Conseguiram anular o perigo, mas as fragilidades ficaram bem expostas. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. E é canto para Portugal. Ganharam o segundo canto. Apenas um para a equipa adversária. O guarda-redes a socar a bola. Mohamed Salah. Interceptou. A leitura impecável do lance. Excelente recepção. Bola no espaço. É perigoso. Vai tentar o golo. Aí está o golo. E voltam a balançar a rede. Ele recebe o mérito do golo, mas foi o desvio que fez a diferença. Recuperaram toda a desvantagem. Para o que já se previa, as equipas muito fortes, muito equilibradas, é um jogo que tem tudo para ser disputado até ao último segundo. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? Estava no lugar certo para interceptar. Lá vai o levezinho. The attendance for this match was 72,306. Mete mais para a frente. Mertens! Cruzamento na diagonal. A Argentina vai tentar o tiro. Golo! É da Argentina! De novo à frente do marcador. Os defesas estenderam a passadeira vermelha e ele não desperdiçou. É uma grande falha de marcação. Não se pode deixar um jogador sozinho de frente para a baliza num lance destes. Agora tem um golo de vantagem. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. Sim, com certeza. De Paul. Já tem de novo. Bruno Fernandes pode lançar o contra-ataque. Tenta abrir uma brecha na defesa. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Mohamed Salah, De Paul, Messi com a bola. Recuperaram a posse rapidamente. Corta para longe de qualquer maneira. Tenta distribuir. Mbappé. Conseguiu receber a bola. Tem espaço para rematar. Estão a controlar a posse de bola. Só falta o golo. Bruno Fernandes. Tenta isolar o colega. Mas que grande falha. Bom, agora a solução mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem, não tem nada a perder. Mertens, com espaço no flanco, levanta a bola. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. E conseguiu roubar-lhe a bola. Excelente desmarcação. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Mbappé. Leandro Paredes.
corte. O perigo já espreitava. Mas ainda há jogo. A equipa não pode perder a concentração. Deve manter a mesma intensidade até ao fim. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Joga mais para a frente. O contra-ataque ganha força. João Cancelo. Aí está o apito final. O único remate acaba por ser aquilo que separou as duas equipas. O guarda-redes não deve ter ficado muito satisfeito. Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times. Assim termina a espera e já podemos partir para os 90 minutos.
Bem-vindos todos os que nos acompanham, pois este jogo tem tudo para ser imperdível. A antecipação era grande e a excitação dos presentes também. Não há dúvidas que este vai ser o melhor sítio para estar nas próximas duas horas. A famosa Curva Sul de Milão, um dos mais belos templos do futebol. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Ô Luís, tens alguma opinião sobre quem irá destacar-se mais neste jogo? Bruno Fernandes, um verdadeiro maestro em campo, impecável enquanto pessoa. É algo que não se refere muito, mas que é relevante. Quando penso nele, penso em garra, em autoridade. É... O Mbappé tira para o golo! Defesa com muita confiança. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. Há sempre um risco disto acontecer. Bruno Fernandes, passe a desmarcar. Mbappé foi apanhado na malha do fora de jogo. Passe longo lá para a frente. Consegue colocar em Renato Sanches. Arnold estava ali para marcar presença e acabar com o lance. Messi com a bola. Arnold. Passe muito perigoso. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Bruno Fernandes. Grande passe, Renato Sanches. Messi. A bola não chega ao colega. Chega a Choupo-Moting. Barella. Parece um pacto de não agressão. Ninguém se chega às áreas. Hernández. Portugal passa a bola com mais frequência agora. Sim, estão claramente a apostar na posse de bola, a chamar o adversário a reagir. Mas é uma estratégia que também vive muito do que se faz sem a bola. É preciso haver desmarcações rápidas e inteligentes para deixar o adversário com receio de pressionar com tudo. Vai dizer que sim! Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. Barella. Excelente passe. Barella. O contra-ataque ganha força. Procura espaço nas costas da defesa. Mbappé! Recebe. Olha a oportunidade. Messi! Gol! É do Milan! Che, rapidíssimo aqui. O guarda-redes ainda defendeu à primeira, mas à segunda não havia nada a fazer. Este gol apenas acontece porque a defesa não soube o que fazer à bola. Está desfeito o empate, é 1 a 0. E agora podem ir à procura do segundo gol, o que tornaria mais simples controlar o resultado. Renato Sanches.
podem lançar o contra-ataque. Recebem boa posição junto à lateral. Interceptou. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Messi! Vai tirar cruzado. Corta o passe! Procura alguém no ataque. Excelente desmarcação. Choupo-Moting! Jogada de muito perigo. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. Che segura a bola. Renato Sanches. Bola em Bruno Fernandes. Mbappé. Passe errado. Barella. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Lá vai Holland. Não. E a bola é-lhe roubada. O árbitro dá por terminado o primeiro tempo. Portugal foi mais feliz e rumo aos balneários no fim da primeira parte com 1-0 a seu favor. A equipa até está a fazer um bom jogo, mas cometeu um erro e sofreu um gol. Está a perder por 1-0. Nada de grave. Ainda tem a segunda parte toda para virar o resultado. E a segunda parte já rola neste estádio. Acredito que vão tentar entrar muito fortes na segunda parte. Com um bloco mais alto e pressionante para tentar chegar ao gol o mais depressa possível. Bola no espaço. É perigoso. Holland está fora de jogo. Renato Sanches. Chega a Choupo-Moting. Barella. Valverde. Pode lançar o contra-ataque. Mbappé! Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Mete a bola mais à direita. Recebeu o passe e pode atirar. Mbappé! É golo! Portugal volta à luta pelo resultado. Ele já só tinha o golo em mente. Até podiam ter saltado para as suas costas que ia dar ao mesmo. Foi muito possante em todo este lance, mesmo na conclusão. Aguentou a pressão sem nunca perder o sentido de baliza. Regressamos ao jogo com o empate no marcador. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Vai tentar o tiro! Muita classe nesta defesa. É o segundo canto para a equipa. Do lado oposto mantém-se um canto solitário. Cabeceia nas alturas. Trabalho de categoria do guarda-redes. Ora, é o terceiro canto do jogo para eles. Por seu turno, os adversários mantêm-se com um. Cruzamento muito fraco. Que desperdício! Acabou por dar cabo da oportunidade. Oh, boa leitura de jogo! A leitura impecável do lance. Choupo-Moting. Tenta abrir uma brecha na defesa. The attendance for this match was 80,953. A bola não chega ao colega. Vai precisar conta, peso e medida.
Procura alguém na área com o cruzamento. Substitution for Milan. Temos um Messi. Novo jogador pronto para entrar em campo. O treinador vai mexer na equipa. Coming on the field. Number 6. Barella. Vira para a direita. Neymar. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Tenta isolar o colega. Ele fez falta. Decisão rápida e acertada do árbitro é amarelo. Vira o jogo mais à esquerda. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. Tenta isolar o colega. Agora dali pode refletir para o meio. Salta para encontrar a bola. Golo! É do Milan. E voltam a ficar na frente. É um contra-ataque daqueles que vêm no manual. Um futebol rápido, direto à baliza. Tudo perfeito. The goal score for Milan. Agora tem um golo de vantagem. É um jogador feito para estas ocasiões. Passa de uma oportunidade de remate e o golo acontece. Passe errado. Ui, mas que perigo! A bola chegou até ele. Olha o tiro. Barella. A defesa tenta manter a concentração. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Procura alguém mais à frente. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Portugal aposta nos passes para avançar. Portugal precisa muito de chegar ao golo, mas a jogar desta forma precipitada e sem estratégia vai ser muito difícil. A bola não chega ao colega. Substitution for Milan. Portugal beneficia do segundo pontapé de canto e os adversários contam com três. Number 8. Conte. Portugal pode partir rapidamente em contra-ataque. É preciso estar sempre atento. Substitution. Busque. Neymar com a bola. Kanté. E não parece que haja alguma coisa que possam fazer. Sim, mas podem sempre aproveitar o apoio dos adeptos para ganhar força. Holland! Erra o alvo! O segredo para um bom remate está no controle de bola. Se ela não estiver no local exato, é difícil controlar a direção. Son Heung-min. Chega Neymar. Outra oportunidade, mas o mesmo desfecho. É uma equipa que entra muito rápida, a criar muitas oportunidades, com muita velocidade no ataque. O golo pode acontecer a qualquer momento.
faz-lhe frente e sai com a posse de bola. Choupo-Moting. Messi. Pode entrar. Quase que entrava na baliza. É uma bola que passa muito perto da baliza. Colocou muito bem o remate. Podia ter feito o golo. Entrega mais à direita. Added minutes has been indicated. Neste momento, queimam-se os últimos cartuchos. Atira lá para a frente. Kimmich estava lá para interceptar. Otavinho. Recebe a bola em boa posição. Nedved. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Está tudo acabado. O árbitro apita para o final do jogo. O jogo de futebol é entretenimento e isso hoje não faltou. Houve muita ação. Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. O dia final, um dia que não desilude, pois neste dia acabam-se todas as pontas soltas e há que chegar a conclusões, algumas inevitáveis. Suponho que não seja uma surpresa e este jogo não é a exceção. Falo, claro, daquela luta tenebrosa contra a despromoção. Tudo está assente no resultado destes 90 minutos de futebol, os quais vamos testemunhar agora. É uma visão fantástica, um dos estádios mais impressionantes nesta região do mundo. E temos os primeiros toques deste jogo. Estão no fio da navalha. Não há margem de erro no jogo de hoje. Já vai tentar dali. Vira o jogo mais à esquerda. Esta toca na bola de cabeça. Tinha tudo para fazer o golo. Foi um excelente movimento atacante. Abriram o jogo nos flancos e colocaram vários jogadores na área para rematar.
Vieira. Procuram criar desequilíbrios com passos curtos. E conseguiu roubar-lhe a bola. Mete a bola na esquerda. Tenta abrir uma brecha na defesa. Tenta entregar. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Belo cabeceamento! Bola cruzada com conta, peso e medida. Quase que gritávamos golo. O timing do cruzamento foi excelente, muito tenso. Messi. Mbappé. Mbappé vai lá ao terceiro andar. Vieira. Vira para a direita. Tenta o contra-ataque. Romário. Chega a Cristiano Ronaldo. Excelente. Atira a baliza. Golo. É do Manchester United. Queres partilhar connosco algum comentário, Luís? Este é um lance de um grande ponta de lança. Estava no sítio certo, na hora certa. Parece que adivinhou o golo. Estão abertas as hostilidades no marcador da partida. Os próximos minutos vão ser muito importantes. Não basta chegar ao gol, é preciso saber defender a vantagem e isso não é só jogar à defesa. Entrega mais à direita. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Romário. Mete uma bola longa. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Renato Sanches, com espaço no flanco. Este lance tinha tudo para dar golo. Foi um corte milagroso. A equipa estava em desvantagem numérica. Aquele corte era tudo ou nada. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. João Cancelo. Portugal troca a bola. O Manchester United consegue evitar que a inferioridade numérica resultasse em golo. Conseguiram anular o perigo, mas as fragilidades ficaram bem expostas. Vai sair o remate! E é golo! Eles não vão baixar os braços e desistir do sonho da manutenção. Parecia um verdadeiro tanque de guerra. Aguentou a carga e disparou para o fundo da baliza. Indomável, imparável e depois muito frio a finalizar. Arrancou em força. Voa para cabecear. Foi por milímetros. Tenta impor-se e recupera a bola. E interceptou. A leitura impecável do lance. Conseguiu receber a bola. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Bom passe. Está de frente para o golo. Ganhou espaço e pode marcar. E parece que o árbitro vai assinalar penalti. Sim, é penalti! E podemos estar muito perto de ver o placar a mexer. Que oportunidade! Os adeptos estão aqui no estádio, num silêncio ensurdecedor. Falha o golo! Não se pode falhar este tipo de lances. O golo colocava a equipa de volta no jogo. Beckham. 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 Atira-se na direção da bola. Golo! É do Manchester United. E recuperam a vantagem. Foi um cabeceamento incrível! Ele percebeu que tinha que mergulhar em voo para atacar aquela bola e conseguiu fazê-lo com elegância e precisão fatal. Um golo separa as duas equipas. Martinelli. João Cancelo foi mais forte que o adversário. Messi com a bola. Intercepta o passe, bem jogado. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque.
Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas as defesas não estavam a dormir. E entramos nos descontos. E agradeceu o brinde. Um passe muito... É uma jogada à margem da lei. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. 3 golos na primeira parte. O marcador assinala 2-1. Temos aqui um jogo de alto nível, Pedro. Ambas as equipas já mostraram que estão aqui para ganhar. E na segunda parte, quem conseguir cometer menos erros vai sair daqui com a vitória. O árbitro marca o início da segunda parte. Agora é que não há mesmo outra alternativa. A equipa tem de jogar com um bloco mais subido. Só assim pode recuperar rapidamente a bola e colocá-la em zona de remate. Romário! Excelentes reflexos do guarda-redes. João Cancelo. Procura alguém mais à frente. É um passe de qualidade. Não tira os olhos da bola. A mensagem é clara. Estamos aqui para disputar até ao fim. Simples e sem quaisquer hipóteses. O guarda-redes tentou uma grande defesa, mas era praticamente impossível. Tudo empatado outra vez. Um jogo muito disputado. Ambas as equipas a corresponderem às expectativas. E temos de novo um empate. E a bola foi roubada. Xabi Alonso entra de carrinho. Podem lançar o contra-ataque. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Sérgio Ramos. Beckham. Grande toque de bola. Mete a bola. Chegou bem de cabeça, mas não acerta no golo. É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso e é um forte aviso para os defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. Olha o tiro. Saiu muito próximo do golo. The attendance for this match was 71,898. Vai precisar conta, peso e medida. Grande oportunidade. Lingard. O guarda-redes esteve em grande. O adversário estava bem posicionado em campo e não cedeu nem um metro de terreno. Xabi Alonso, tentativa de sair a jogar com passos rápidos. Sofre falta, é livre. Substitution.
o Manchester United. Não vai perder mais tempo e vai lançar um novo jogador na partida. Renato Sanches. Rafael Leão com a bola. Tenta isolar o colega. Alguém tinha de fazer isto. Ele chegou-se à frente. Gomes. Procura alguém no ataque. O contra-ataque ganha força. Vira o jogo mais à esquerda. Forlan. Recebe a bola e pode criar. Romário atira para o golo. Defendeu e não estava fácil. Rafael Leão tem tudo para lançar o contra-ataque. Mete a bola mais à direita. Beckham tem a bola e espaço para progredir. Cruza para a marca de penalti. E vai mais um. Cabeceia nas alturas. Finalização sem perigo para o guardião. Substitution for Portugal. O treinador vai mexer na equipa. O treinador percebeu que ele estava completamente esgotado. Já não tinha pernas para correr atrás da bola. Bola até parecia mais redonda. Tira cruzado para a área. A equipa não desiste, mas o relógio não para. Pode lançar o contra-ataque. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, um futebol mais pensado, com menos riscos. Joga mais para a frente. O Manchester United aposta nos passos para avançar. Um final de jogo emocionante, grande intensidade nestes jogadores. Mete mais para a frente. O defesa está com vontade de continuar este ataque. É o momento do tudo ou nada. Ou se contentam com o empate, ou então têm que arriscar tudo nestes últimos instantes do jogo. Ele cruza. A bola chega até ele. Remata! No banco já se nota que há pouca esperança em conseguir outro resultado que não um empate. Esta deve ter sido uma das últimas oportunidades do jogo. Aproveita o flanco. Tira o cruzamento. Como ele entrou e fez de cabeça! Cruzou outra vez. Cruzou com força e intenção, mas a bola não chegou ao destino. Apito final. Termina a partida. O jogo termina empatado, mas, embora tivesse faltado o gol da vitória, deixou certamente muito satisfeitos os amantes do futebol, pois teve muita emoção e entusiasmo.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation. O dia final, um dia que não desilude, pois neste dia acabam-se todas as pontas soltas e há que chegar a conclusões, algumas inevitáveis. Suponho que não seja uma surpresa e este jogo não é a exceção. Falo, claro, daquela luta tenebrosa contra a despromoção. Tudo está assente no resultado destes 90 minutos de futebol, os quais vamos testemunhar agora. Um estádio fantástico, acrescenta bastante. Vai lá o terceiro andar! Que remate potente, mas o guarda-redes esteve muito bem na defesa. Messi. A bola não chega ao colega. Não consegue fazer o passe a rasgar. Não calculou bem a força do passe para se enquadrar com a desmarcação do colega. Falta. E o árbitro mostra o primeiro cartão da partida. Começo muito promissor. A bola não conhece nem um quilómetro de relva e já temos um livre perigoso. Não é normal verem-se golos de livre a esta distância. Mas se acontecer, será um golaço. Bruno Fernandes. Momento do futebol para nunca mais esquecer. É um grande golo de um grande artista do futebol. Estava uma dúvida sobre o momento de forma dele. Aí está a resposta. Ele entrou determinado a olhar para a baliza adversária, mal pisou o relvado e já está um golo. Pontaria e força nas medidas exatas. É, aproveitou da melhor maneira esta bola parada. Execução perfeita. Eles quiseram mexer o marcador em primeiro lugar. E foi uma explosão de alegria entre os adeptos. Agora há que gerir o entusiasmo, dentro e fora do campo. E agradeceu o brinde. A leitura impecável do lance. Não arrisca. Rafael Varane. Lewandowski. Mbappé. Bruno Fernandes. Achou que podia fazer tudo sozinho, mas o defesa estava lá. Aproveita o flanco. Cabeceia nas alturas. Faltou arte no cabeceamento. É, mas precisam de ter cuidado com este tipo de posicionamento. Muitos jogadores adiantados, o golo não surge. Há sempre o perigo do contra-ataque. Kimmich. Tenta abrir uma brecha na defesa. Ganhou espaço e pode marcar. Pode lançar o contra-ataque. Bom corte, o perigo já espreitava. Danilo. Avançou bem com a bola. Será que pode criar perigo? Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Grandenta a sorte! Muito inteligente a defender. Olha para a área à procura do melhor sítio para meter a bola. Portugal pode partir rapidamente em contra-ataque. E apanham a outra equipa em contrapé. Mete mais para a frente. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Scholes com a bola.
Neymar. Joga mais para a frente. A defesa tenta manter a concentração. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Mbappé. Rafael Varane. Mbappé. Pode ser perigoso. Soltou-se dos adversários. Seedorf. Tenta o contra-ataque. Bola a rasgar. Excelente recesso. Vai sair o tiro. Está no fundo das redes. Eles conseguiram fazer o golo do empate. É incrível como ele joga no limite do fora de jogo para passar a defesa. Reatamos a partida após o golo do empate. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. Tenta distribuir. Rafael Leão. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Boa leitura de jogo, como se exigia. Neymar. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte. Bom passe. Danilo. Mete a bola na esquerda. E interceptou. É uma excelente antecipação. Mbappé. Cannavaro estava ali para marcar presença e acabar com o lance. Olha o tiro! Seedorf. Scholes já fez uma assistência neste jogo. Danilo. Vira o jogo mais à esquerda. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Rafael Leão faz uma entrada à margem de lei. Fabinho. Neste momento, queimam-se os últimos cartuchos. Tenta isolar o colega. Mete a bola na esquerda. Final da primeira parte e as duas equipas vão para os balneários. Talvez haja qualquer coisa a alterar durante o intervalo. Está a ser uma partida interessante, bem disputada. As equipas vão para o descanso com o placar empatado a uma bola. Tivemos 45 minutos de bom futebol. Ambas as equipas marcaram um golo e vão para o descanso com tudo empatado. Para quem só sintonizou agora, estamos nos instantes iniciais do segundo tempo. Portugal manteve um ritmo muito forte. E sofre falta. Um lance pragmático, claramente antijogo, mas era a única hipótese de travar o lance. Será que vai tentar bater direto? É um livre de muito longe, mas já vi golos daqui. Messi! O guarda-redes foi colocado à prova neste lance. O remate foi bom, mas o guarda-redes foi ainda melhor. Seguro, concentrado, com muita classe. Seedorf. Procura espaço nas costas da defesa. Passa facilmente. Parecia um pronto socorro. Grande lance individual. Muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Era difícil fazer melhor ali. Concentração imensa de jogadores naquele espaço. Assim é tudo muito complicado. Del Piero. Messi com a bola.
A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Del Piero batida para o golo. E estava lá para defender. Bruno Fernandes marcou por uma vez nesta partida. Rafael Leão esteve bem no início do lance, mas depois faltou força para conseguir o remate. Passe a desmarcar. Danilo recebe a bola e rematou. Estava lá outra vez. The attendance for this match was 71,649. Thiago Silva posicionou-se bem e fez o corte. Joga para diante. Pode. Olha a oportunidade. Mbappé pode ficar em boa posição com este passe. Neymar pode criar perigo. Tem tudo para... Vai tentar dali. Tenta novamente. Gol é da Itália!